Bullets is what we desire. O treino acabou. Vai começar a luta de verdade. Urgência! O gás está chegando na sua posição. É melhor que está sendo. Sobreviva e os seus colegas caídos vão remobilizar. Qualquer ação que renda pontos ajuda a trazê-los mais rápido. Inimigo entrando na hora. Pegue os inimigos antes que eles peguem você. Porra! Lotado aí já, hein? Peguei! Você tem uma segunda chance, faz valer a pena! Ataque de dispersão aliado no campo! Soldado inimigo por perto. Porra! Caralho! Carregar a porra da arma. Roubei os dois, mano. O inimigo tá em movimento. Tá embaixo eles. Tá embaixo. Você tem uma segunda chance. Faz valer a pena. Marquei o ponto de encontro. Contato! Recebendo inteligência da torre de comunicação. Soldado inimigo por perto. É muito ruim. É do fuzil de pistola, vai matar ele ainda. Tá doido, mano. E voltem mais fortes. Ruinzão. Dois, ninguém anda junto, pô. Andar junto quer jogar como desse jeito? Quer jogar como? Caralho, 34, mano. Ping, mano.
treine enquanto dá. Você vai pro campo de batalha já já. Urgência! Corram para a zona segura! Tem gás chegando rápido! Seguindo! Sobreviva para remobilizar colegas de pelotão e obtenha prontos para trazê-los mais rápido! Pegue os inimigos antes que eles peguem você! Anti-inimigo ativo! Esse jogo tá ridículo. 34 de ping, mano. Tá muito ridículo, velho. Porra. Não é pouco, não é muito. Porra. Cara, esse jogo tá uma vergonha, mano. Os servidores estão passando por uma manutenção temporária. Porra, mano. Proibido de jogar. Cara, tá uma vergonha esse jogo aqui, mano. Porra, eu me amarro jogar ele. É, Activision, tem que ser vendida mesmo.
A última. Soldado inimigo por perto. Treine enquanto dá. Você vai pro campo de batalha já já. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. Soldado inimigo por perto. Urgência! Corram para a zona segura! Tem gás chegando rápido! Entrega de caminhão blindado! Sobreviva e os seus colegas caídos vão remobilizar! Qualquer ação que renda pontos ajuda a trazê-los mais rápido! Caminhões blindados vão descer onde estiver com asa verde! Inimigos aqui! Confirme! Esquece! Mate todo mundo! Vai! Caminhões blindados entrando na rota. Separem. Os reforços estão a caminho. Banque de inimigo ativo. Deixe o volante comigo. Banque inimigo ativo. Vou ficar com a ponta 50. Deixe o volante comigo. Reforços estão a caminho. Soldado inimigo por perto. Vou ficar com a ponta.
ativo. Eu vou dirigir. Eu dirijo. Inimigo marcado. Armamento indo para sua direção. É, meu Deus do céu. Baguncei esses caras, velho. Você tem uma segunda chance. Faz valer a pena. Fiquem de bruços na hora da varredura. Lutem ou deitem. Os inimigos estão com você no radar. Fica de olho aberto. Alguns foram detectados. Caso queiram. Deixa eu comigo. Barreira de ocupação finalizada. Podem respirar tranquilos. Seus aliados estão de volta no jogo. Averão, parceiro. Ponto 50 é minha. Essa submetralhadora que é companhia. Esse tem gás chegando. Essa submetralhadora que é companhia. Eu dirijo. Anti-inimigo ativo. Eu fico na ponto 50. O alvo da caçada foi marcado. Acaba com ele. Anti-inimigo ativo. O alvo da caçada já era. Maravilha. Caixa de suprimentos localizada. Eu dirijo. Objetivos encontrados. Vá para o próximo local. Já está vindo. Nova zona segura destacada. Liquidação ativa.
A estação de compra foi ajustada. Próximo objetivo atualizado. Atacando o inimigo. Armamento indo para sua direção. Se liga! A janela de ressurgência vai fechar logo. Contrato concluído. Caixas de suprimentos encontradas. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. Vai pra zona segura. Dá ponto. Eu dirijo. Contrato concluído e pagamento liberado. Eu mereço uma parte, né? Eu dirijo. Ponto 50 mil. Uma torre de comunicação está mandando dados. Agora é tudo ou nada. Ressurgência indisponível. O gás está se aproximando, realocando a zona segura. Vante avançado inimigo do céu. Pô, eu... Ai, Jesus. Engraçado. Inimigo avistado. Chegou.